algum Lucas nos esgotos, cadete? Nenhum, coronel. Estavam ocupados lá em cima. A academia foi destruída por Karn. Mas o sinalizador no laboratório nos ajudará a guiar o míssil direto para aquele monstro. Só precisávamos disso. Vocês da CGO não fazem ideia de quantos espiões a URI mandou para esta academia. Pena que todos falharam. Combate perfeito para armas de longo alcance. Só que não tínhamos nenhuma. Mais inimigos! Se aproximando! Fui atingido! Inimigo à vista! Granada! Recebe! Tornado de Ataminho!
postos do inimigo! Lançando granada! Quero munição! Sim, encontre o sinalizador do míssil Light Mass e depois dê o fora daqui. Foi fácil abrir aquela porta. Eu sabia o que encontraria do outro lado. Tentei me segurar. Só assim eu conseguiria. Espero que o laboratório esteja ok. Desde que o sinalizador esteja intacto, tanto faz. Thank you.
academia tinha um dispositivo de segurança caso fosse invadida pela URI. Um fluxo de gás letal no campus. O dispositivo havia sido ativado. Tínhamos que correr ou morreríamos. Isso é tudo. Pra onde, cadete? Um Instituto de Ciência e Tecnologia, atrás daquela porta. Peguei.
tinha um dispositivo de segurança caso fosse invadida pela URI. Um fluxo de gás letal no campus. O dispositivo havia sido ativado. Tínhamos que correr ou morreríamos. Esta reunião acabou.